Olá jovens, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, eu sou o Medrote. E agora que vou aproveitar que Shadow of the Colossus foi lançado pela terceira vez, mas dessa vez um remake, eu vou aproveitar essa vibe para colocar os meus conhecimentos sobre o jogo. Ah, e se eu falasse pra você que Shadow of the Colossus é baseado na Bíblia, aquele livro de ficção religião, vocês acreditariam? Então pra começar, bora deixar o like e se inscrever logo de início para ajudar o canal a crescer. Eu realmente preciso disso. Preciso muito disso. Mas então, bora pro vídeo. Dorme. Para explicar qual a relação do jogo com a Bíblia, eu tenho que começar contando para vocês a história de um dos personagens mais importantes do jogo, e que ao mesmo tempo quase não é citado. Dorme é uma entidade que era adorado pelos antigos moradores da Terra Proibida, que por algum motivo desconhecido foi selado no Santuário da Adoração com a espada ancestral, na qual ele teme quando vê Vander. Para que ele fosse enfraquecido e não pudesse voltar à sua forma original, sua alma foi dividida em 16 partes. Essas partes logo se espalharam por toda a Terra Proibida e se tornaram os Colossos que conhecemos hoje. Mas pera, Medrash, o que isso tem a ver com a Bíblia, porra? Eu nunca vi Colosso ou Vander na Bíblia, mano. Calma, jovem. Eu vou chegar lá. Nimrod. Dorme ao contrário, fica Nimrod. Na história bíblica, Nimrod foi um rei que se dizia ser tão poderoso quanto Deus. Para provar isso, ele mandou seus súditos construírem uma torre até os céus, para que ele pudesse enfrentar Deus cara a cara. Nimrod, quanto mais poder ganhava, sua aparência mudava. Sua pele ficava negra como a escuridão, seus olhos brancos como a luz, e chifres surgiam em seu rosto. O plano da torre não deu certo, Nimrod perdeu suas forças e até que um dia realizou uma rebelião contra Javé e foi morto brutalmente, tendo seu corpo cortado em vários pedaços. Após isso, seus seguidores cultuavam e comemoravam sua morte anualmente, como se ele fosse uma divindade. A ligação entre as histórias. A teoria da origem de Dorme, do Santuário da Adoração e da Terra Proibida, vem da história da Bíblia e da Torre de Babel. Dorme, ao contrário, fica Nimrod. O Templo da Adoração seria comparado à Torre de Babel. A torre levaria Nimrod até os céus onde Deus está. E a torre do Templo da Adoração leva até um jardim, jardins nos céus, comparado ao Jardim do Éden. Nimrod e Dorme tiveram mortes iguais. Nimrod foi feito em pedaços, enquanto Dorme teve sua alma separada em vários pedaços. E a ligação da aparência de Nimrod é a mesma do que Vander. Nimrod, quando ganhava poder, ficava com uma aparência demoníaca, assim como Vander quando derrota e absorve as almas dos Colossos. E lembra que eu disse que a Torre de Shadow fica em um jardim secreto? Então, esse jardim é... Ah, esquece, vou deixar isso para outro vídeo. Mas então, pessoal, o vídeo é esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu acho que vocês tenham entendido mais ou menos a ligação entre a história da Bíblia e a história do Shadow of the Colossus. Tem muitas semelhanças, e foi por isso que eu trouxe a história dos dois. Eu espero que vocês tenham gostado de verdade. Se vocês gostaram, deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com todo mundo. E também comentem o que vocês acharam, comentem se vocês querem mais vídeos assim, deem mais ideias de vídeos, não precisa ser só de Shadow of the Colossus, pode ser qualquer jogo que você goste. Se eu achar a história muito interessante, eu vou trazer aqui. E é isso, um grande abraço pra todo mundo, obrigado por ter assistido e tchau.